A paz do Senhor, pessoal. Estamos começando aqui mais um episódio do podcast da AD Brás Itapevi. Fala aí, Tiagão, tudo bem? E aí, Gabriel, tudo bem? Feliz demais. Tá? Só alegria? Só alegria. Júlio, renovação é dia de bênção. O crente é assim, passa pela luta, mas sempre vem a vitória. E assim é o Júlio Renovação. Maravilha. E hoje a gente tá com o ouro da casa aqui, hein? Ovelhas do nosso aprisco. Talento aqui. É Washington e Letícia. Oi, gente. Um prazer estar aqui. E aí, galera? Paz do Senhor. E aí, galera do podcast. Paz do Senhor. É sempre bom a gente receber assim vocês aqui nesse podcast. É uma bênção de Deus. Verdade. Canta demais. Meu Deus do céu. Glória a Deus. É, eu fiquei impressionado, viu? Verdade. Deus abençoe. Sem demagogia. Gente. Meu. Coisa de... outro mundo. Glória a Deus, glória a Deus. Deus abençoe vocês. Parabéns pelo talento. Sucesso sempre. Amém. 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 Vou te falar, mas como é que começou essa história de vocês cantar assim? Como é que vocês decidiram assim, formar uma dupla? Conta aí pra gente, como é que foi? Quer eu vou contar, porque eu resumo um pouco, eu acho que é bem detalhista, então eu vou contar o essencial da história. Nós éramos da mesma igreja, então cada um no seu canto. E começamos a trabalhar por uma questão de um programa de televisão e a gente precisou ficar se vendo toda semana. Eu, ele e mais uma pessoa. Nós três, toda semana tendo que fazer gravação, um monte de coisa. No fim, a gente acabou ficando muito próximo. Começamos a namorar, mas até então cada um ia ter o seu ministério. O Washington cantava, ele tem coisas antigas gravadas dele, eu não tinha nada. Cada um segue sua vida e seja o que Deus quiser. Aí, nisso, veio um grupo dos Estados Unidos pra cá, um grupo, e pediram pra 3 pessoas, né? Eu, você, entrou mais uma pessoa pra gente ajudar eles com português e tal, eles iam cantar. Enfim, fizemos a marcha com eles, foi uma bênção. No dia seguinte, fomos pro hotel. A gente foi pra gravar vídeos, cantando em português com a galera, e a gente começou a cantar, Meu Deus, quão grande eu estou, quão grande eu estou, com o pessoal. Chegou uma mãe... louca, assim, desesperada. Vocês precisam cantar pro meu filho, vocês precisam cantar pro meu filho. Fomos, não sabíamos que atrás do hotel era um hospital. Fomos pra lá, a gente não sabia como a criança, o que estava acontecendo com a criança, nada, idade, nada, não sabíamos nada. Entramos numa sala de raio-x, estava desligada, com equipamentos parados. Começamos a cantar, nós fizemos um momento de oração antes, e entra essa mãe com essa criança. A mãe com a criança entra, a criança tem leucemia. Gente. Carequinha. Tudo, não tinha sobrancelha, não tinha cabelinho, não tinha nada. Sim. Mas nós tínhamos 2, 3 anos. Ele tinha 3 anos e meio. É, 3 anos, bem pequenininho, carequinho, não tinha... nada. Gente, foi assim, na hora que a gente viu, a gente só começou a cantar. Começamos a cantar. E naquele dia foi tão marcante, nós sentimos a glória de Deus de uma forma tão sobrenatural, que quando acabou todo aquele episódio, que o pessoal foi embora, a gente entendeu que o nosso ministério começaria dali. É, nosso ministério começou dali. Vamos juntar, porque é assim que vai fluir nós dois. Foi. E a gente acabou ficando próximos à família. É. E foi quando a gente consolidou mesmo, vamos cantar junto. Mas lembrando que deu, tipo, umas 2, 3 semanas, a mãe do menino ligou pra gente, mandou mensagem falando que ele tinha sido curado. É, que enquanto nós cantávamos... Depois, né? Sim, enquanto nós cantávamos, ele chorava muito. Ele chorava copiosamente, chorava muito. E depois que a gente teve, né, começamos a ter contato com a família, a mãe dele virou pra gente e falou assim, que ele falou que enquanto nós cantávamos, ele ouvia uma voz de um homem alto falando com ele que nunca mais ele ia receber agulhinha. Nunca mais ia receber picada. E por isso que ele chorava. Ele não chorava porque, não só pela presença, mas ele chorava porque uma voz tinha falado pra ele, um homem tinha falado pra ele que nunca mais ele ia receber picada de agulha. E depois disso, deu 2 semanas, ele foi curado. A gente recebeu a notícia que ele foi curado e tal. Ele falou que ele foi curado e foi tão impactante, assim, que tem um vídeo, né? Tem. Aí mostra ele chorando, uma criança chorando, mas no vídeo dá pra notar que ele chora assim... Sabe, de perder a força? Não é que tá com medo nem nada. Parece que ele tá sentindo Deus no vídeo. Sim. E aí... aquilo consolidou o nosso ministério. É, foi ali que a gente viveu uma experiência muito absurda com Deus, assim. E dali em diante a gente... Depois de um tempo, né, a gente? Acho que deu uns 6 meses, alguma coisa do tipo, a gente... Começou a gravar vídeos nossos, né? Começamos a gravar vídeos nossos juntos, composições nossas. Tá. E foi daí que surgiu. Foi o pontapé inicial, né? É. Foi. Olha que legal o poder que a música tem de poder ali, levando a palavra de Deus, esse ministério lindo, através do louvor. A criança ali foi curada, né, gente? O vídeo é bem impactante. Foi assim que começou. E hoje ele tem quantos anos, Theo? 9, 10, eu acho. Ele tem cabelão? Não, agora ele cortou. Agora ele doa, ele deixa o cabelo dele crescer pra ele doar, aí ele corta, cresce e assim ele vai doando pras crianças que não tem cabelo, as pessoas que não tem cabelo. Tá vendo, Gabriel? Maravilhoso. Sem contar que também uniu o casal, também a música. Ah, claro! É. Foi por conta da música que a gente ficou mais próximo, né, Bem? Foi realmente a música mesmo que trouxe a gente pra bem próxima. Foi na gravação, a gente começou a gravar, ficou junto, se conheceu assim, foi. E foi aí, bem, tava namorando. Vocês estão juntos há quanto tempo? Casado 2, no total 6, né? 6 anos. Pode contar, gente. Coloca a carta aqui na mesa. É. Nós namoramos 2... Brincadeira. 2 namorando, 2 noivos e 2 casados. Total de 6. 6 anos. Maravilha. Porque eu sou ruim das contas. 6 anos de união e 6 anos de ministério, então. Ministério tem 4... 5 anos. 5 anos de ministério, acho que 5 anos. Foi, e nesse primeiro ano nosso, ele gravava as coisas dele. Eu super incentivei. É. Eu não tinha tanto essa vontade, esse desejo, assim, tipo, eu vou viver até da música. Rio, num evento de uma gravadora. É. Nossa, era muito mais ele inserido na música do que eu. Eu cantava porque, tipo, ah, vamos cantar. Minha família inteira canta, eu canto, então vamos cantar. Ela cantou a gente cresceu cantando, né? É, crescemos cantando. Cantou em corais, eu cantei em corais também, etc e tal. Ela gravou aquele CD do Fernandinho. Eu gravei Fernandinho, gravei com o Emanuel, porque eu cantava, gravei Ivanilda Bordieri, David Killa, gravei muita gente. Mas, tipo assim, só porque eu cantava. Ele não, ele queria estar muito inserido nisso. Sempre foi, sempre foi. Respirava mesmo, né? É. E daí veio, você contagiou ela e trouxe. Então, é meio que assim, quando você tá inserido num ambiente de igreja, a gente quer viver da música, mas, tipo, as pessoas não falam. Elas parecem que têm medo de falar que quer viver da música, porque... Acho que aqui existe um julgamento das pessoas. Então, tipo assim, eu nunca tive esse problema. Eu desde novo quis viver da música. Ela era um roxinol desde pequeno. Tipo, eu tive que estudar, aprender, me desenvolver e tal. Então, tipo, dentro do ambiente da igreja, eu comecei a falar, não, eu quero viver da música e tal. Então, tipo assim, as pessoas me olhavam meio torto. Quer se aparecer, quer que isso, quer aquilo outro. Mulher sempre tem isso, né? Mas, tipo, onde que tá escrito que eu não posso fazer isso, né? Onde que eu não posso ir? Então, eu comecei a seguir assim. Aí, quando a gente começou a se juntar, ela também tinha umas barreiras. Eu falei, mas o que você quer fazer da sua vida? Você quer fazer isso ou você quer fazer da música? No fim, eu sempre queria cantar. Sempre. Sempre. E promessa desde criança, assim. Mas é igual ele falou, na igreja você não é tão incentivado. Se você tem esse sonho, canta, mas vai pra esse caminho aqui. Depois você chega aqui no caminho da música. E foi quando... Por isso que ele que me deu mesmo esse ânimo. Não, vamos. Você quer, então vamos. Aí foi quando a gente decidiu ir e também tem um bichinho dentro da igreja que o pessoal acredita, que eu acho que é um bichinho que pica eles, que acredita que, tipo assim, não, alguém vai me ver, alguém vai mexer em mim. É. Então, tipo assim, eu vivi muitos anos esperando esse alguém. E nunca apareceu. Aí foi quando eu peguei, eu fui em eventos grandes, conheci muita gente, assim, meu. Assim, no meio da música, e, tipo assim, nada aconteceu. Eu falei, cara, se eu não for pra cima, atrás, ninguém vai cair do céu. Não vai cair do céu. E, tipo assim, muitas pessoas que têm o talento dentro da igreja, eles acreditam nisso, alguém vai me ver. Mas existem pessoas específicas que Deus realmente chamou pra isso. Alguém vai te olhar e Deus vai te soprar o seu nome, alguém vai te abençoar. Mas exatamente, não são todas as pessoas. Tem pessoas específicas. É muito raro isso. Então, tipo, se você for ver grandes cantores hoje no meio do gospel, eles começaram, tem gente que começou no próprio Facebook, cantando no Facebook, o violãozinho. Então, tipo assim... hoje, o que eu vejo muito em cantores, dentro da igreja, pessoas talentosas, cheias de Deus, eles não têm a disposição de realmente comer o sal, de tipo ir pra fora e correr. Não, eu vou gravar o que é meu, vou tirar do meu bolso, vou sacrificar. Porque eles acham que o talento dele vai abrir todas as portas e não é assim. Não é assim. Nem sempre é. Até porque em todas as outras áreas é assim, a pessoa tem que ir atrás. Exatamente. E na música também. Não deixa de ser diferente. Então, tipo assim, você tem que sacrificar. Você tem que sacrificar. Então, tipo, eu aprendi. Depois que eu aprendi isso, as coisas começaram a fluir pra mim, pra minha esposa. Foi até... Pô, comecei a tocar, comecei a escrever melhor. Tipo, eu entendi que a responsabilidade do meu ministério está sobre a minha vida. Exatamente, é responsabilidade nossa. Não tem mais nenhum terceiro, nem quarto que vai chegar e vai, tipo, resolver. Não, está sobre a nossa vida. Se Deus levantar um para nos abençoar, glória a Deus. Se não levantar, a gente continua. Sim. É isso. E tem que fazer conexões também, porque eu lembro do trabalho dele, Gabriel, eu conheci através do Léo, fotógrafo. Vocês cantam em casamento também, né? Sim, nós cantamos em casamento. Então, essa parceria, esse relacionamento, já conheci o Léo, acabei conhecendo o trabalho de vocês, vi o vídeo também do casamento de vocês, é espetacular aquele vídeo. Sério. Foi o Léo, viu? Ele tá indo embora do país, né? O Rodrigo e o Lucas. O Léo tá indo embora, mas, tipo, foi os meninos, assim, que a gente... Foi um... Ali foi uma parte do nosso testemunho também, né? Que eu falei no próprio culto hoje que foi nesse momento que o pastor J. Marques, que é o pastor presidente J. Marques, ele entrou na nossa vida, assim. Que a gente já conhecia, já tinha vindo no Júlio Renovação, já conhecia ele, a família dele, a esposa dele. A gente já tinha um relacionamento, mas a gente era de outro ministério. Aí aconteceu um momento muito drástico na minha vida, onde que, tipo assim, todos deram as costas pra mim, deram porque tinham razão de dar as costas pra mim. Mas, tipo assim, eu não me senti acolhido. Foi quando ele apareceu no meio do furacão e falou assim, ó, toma minha mão que eu vou te puxar. E eu me impressionei muito com ele, porque foi... ele, poxa, o que eu tenho pra oferecer pra ele? Ele falou, não, vou te ajudar. Então ele abraçou eu e abraçou a Letícia. Cuidou da gente. Cuidou da gente, né? E a gente não era membro da igreja. Ele foi, fez o nosso casamento e a gente nem tava pensando em vir pra igreja. Aí depois de um tempo, de 6 meses de casado, a gente entrou aqui na igreja, membro. Então ele não fez para que a gente fosse membro da igreja, não fez porque a gente canta bonitinho, ele foi pura e simplesmente um anjo de Deus, enviado por Deus para nos ajudar no momento crítico. E foi onde que aconteceu o nosso casamento. Sim. E esse... Pode falar. Não, pode falar. O casamento dele, meu, quando eu vi assim, coisa de cinema, meu. Glória e o pastor, aí eu falei assim, nossa, o pastor lá da igreja de Itapevi, meu. E isso é legal também do pastor J. Marques, essa abertura que ele tem, assim, para os jovens, a oportunidade que tem, o acolhimento. Eu mesmo fui muito bem recebido aqui, estou sendo muito bem tratado aqui na igreja. Isso faz com que a gente crie um vínculo, aproxime mais, vá conhecendo as pessoas. É aquele sentimento de pertencimento, né? Você tem um cuidado ali, tem uma atenção, você não tá jogado ao léu. E diante das habilidades que a gente vai ali mostrando aos poucos, a gente vai conhecendo, o pastor vai dando oportunidade. E assim tem sido assim com vocês também, né? Sim, é verdade. Ele entende que ele é uma fonte, né? Então, tipo assim, E outra coisa, ele é um arqueiro. Se ele pega a flecha e lança. Eu tenho visto muito isso nele, isso aí eu me admiro muito nele, que ele não tem problema de você crescer, você prosperar, você voar. Porque eu vejo realmente, quando eu falo com ele, eu vejo que realmente eu tô aqui pra lançar você. Então, tipo assim, muitas pessoas, até gente que tá na mídia, começou com ele. Isso mesmo. Assim, tipo, e foi ele dando oportunidade, ajudando e tal. Então, tipo, hoje eu vejo que ele tem esse coração, que quando eu entendo que eu tô dentro do reino de Deus, eu não retenho. Eu não tenho problema. Não, eu dou, porque ele é um canal. Quando eu sou um canal, Deus vem com a fonte, com as águas e passa. Então eu não vou reter as coisas. Porque se eu não reter, se eu começar a reter, como que Deus vai trazer o novo? Como que Deus vai trazer a transformação? Verdade. E esse ano teve o lançamento de vocês, né? Fala um pouquinho a respeito do lançamento. Exatamente. Então, é o seguinte, a gente tinha feito um projeto uns anos atrás e gravamos algumas músicas e decidimos não lançar esse projeto e começar do zero. E pra quem trabalha com música sabe que tudo relacionado à gravação, tudo é muito caro, muito caro. Muito mesmo. Então, eu e a Letícia, eu faço um trabalho, presto serviço para uma igreja chamada Elevation Worship. Ela é uma igreja americana que tem um grupo chamado Elevation Worship, que até a Gabriela Rocha gravou com eles a... Vida aos Sepulcros. Vida aos Sepulcros. Como que é? Então, essa música aí foi versão minha, que eu fiz junto com o pessoal. Então, eu trabalho com eles, eu produzi o cantor americano cantando em português e tal. Então, eu trabalho com eles faz um tempo. E aí... eu comecei a fazer alguns trabalhos com ele, me envolver com eles e tal. E aí, eu já tinha um relacionamento com o Edgar, né? Que foi que a gente conheceu ele na época do GeForce, lá em 2016. E aí eu comecei a olhar, falei assim, cara, a gente precisa retomar isso. Porque, tipo, eu tenho algumas conexões, gente que estão trabalhando comigo, assim, de uma forma internacional. E aí Deus me deu uma estratégia. Falou assim, você vai conseguir alguns parceiros e outra parte você vai pela fé. Falei, amém. Aí eu e a Letícia foi, né? Conseguimos alguns parceiros de fora. Investidores de fora do país e para ajudar a gente numa parte do projeto, eu entrei com o produtor, o Neto Lins, ele é o nosso produtor, né? E aí eu chamei ele e falei, cara, a gente tem umas músicas aí, a gente quer gravar. Ele falou, não, vou com vocês. Ele ajudou a gente, resolveu tudo, né? Resolveu tudo e eu falei assim, mas eu não quero fazer... A gente fez tudo em um mês, foi tudo tipo em um mês, né? A gente não queria fazer de qualquer jeito, eu queria fazer com os melhores músicos, de forma mais melhores câmeras. E ele falou, não, vou fazer. Então, tipo assim, Deus fez muito milagre pra esse projeto acontecer. Foi aí onde a gente gravou 5 canções, né? A gente já lançou a primeira, Emanuel, vamos lançar a segunda agora. A segunda vai ser essa que vocês ouviram no culto. A gente cantou aqui no culto. A primeira que vocês cantaram. Que foi aquela que você falou que... Isso, que é a história do pastor, da pregação, culto, da ministração lá dele. É, foi. Essa aí a gente vai lançar agora. E a gente tem mais outras 3 pra lançar também. É, em nome de Jesus, ainda esse ano... Não, ainda não. Esse ano a gente termina de lançar. É. Se Deus quiser, todas aí. Que maravilha. E ouçam muito. Pelo talento de vocês, eu não tenho dúvidas que vai ser muito sucesso. Vai estourar. Glória a Deus. Vocês vão longe. Glória a Deus. Glória a Deus. Pessoal, muito obrigado por esse papo aqui. Muito obrigado, vocês são uma bênção. Sensacionais. Amém. Tenho certeza que vocês vão voar. Amém. Okay. E é isso aí, né, Tiagão? E aí, o que mais? Fala das redes aí. Bênção de Deus para a vida deles. Amém. Amém. Glória a Deus. De Deus. Você é visionário. Vocês são visionários demais. Amém. Glória a Deus. E assim que Gabriel falou, vai longe. Vamos longe, vamos longe. Eu creio. Então, gente... Curte, comenta e compartilha as nossas redes sociais, AD Brás Itapevi, e as redes sociais de vocês. Compartilha também aqui para as pessoas poderem acompanhar. É o Wash BR Letícia junto. Isso. É o nosso Instagram. Lá vocês acham YouTube, Spotify, vocês acham TikTok, acham tudo que tem. Tem link pra tudo. É, tem link pra tudo, é mais fácil. O nosso YouTube é Project Live, Wash BR Letícia. E é Wash BR WASHBR, para vocês saberem. Ouçam lá, Emanuel. É isso aí, Emanuel. O lançamento deles, o single aí, fazendo sucesso. Amém. Deus abençoe vocês. Obrigadão, pessoal.